That's a vibe. She wanna vibe. That's a vibe. Yeah. That's a vibe. It's a vibe. And that's a vibe. Yeah. Yeah. That's a vibe. Oh, it's a vibe. And that's a vibe. Yeah. That's a vibe. She wanna vibe. That's a vibe. Yeah. Yeah. E aí galera, beleza? Hoje estamos aqui em Randa. Se eu não me engano, acho que é Museu da Cerveja aqui, cara. Chama Randa Acarenga. Aqui, ó. Hoje está tendo a festa junina aqui. Não sei se é de alguma igreja, o que que é, né? Mas é perto da minha casa, estou vindo aqui com a minha namorada, meu cunhado, minha cunhada. A gente vai dar um passeio aqui. Vou mostrar um pouquinho pra vocês o que vai estar tendo aqui. Espero que vocês gostem, beleza? Mais uma vez que vem, isso é muito bom, mano. N39 confere, N38 confere, Free, N37 confere, N33 confere. Daqui a pouquinho eu faço mais imagens pra vocês aí, beleza? E aí galera, estamos aqui dentro do Museu da Cerveja aqui, na parte de restaurante. É bem rústico, bem antigo mesmo a estrutura. Mas é uma estrutura reformada, né? Aqui é onde você pode pegar a cerveja, que é fabricada aqui mesmo. É tipo um café, né? É bem daorinha, ainda tá tendo a festa brasileira lá fora, a festa junina, né? A gente veio aqui só conhecer, aproveitar pra fazer um pouco de vídeo aqui, umas matérias, né? Vou estar pegando a cerveja, daqui a pouco eu mostro pra vocês. E aí galera, peguei a cerveja ali, diz que é a Mate, é a cerveja preta deles. Vamos ver o que é essa cerveja. É amarga, hein? Comparado com as cervejas tradicionais, ela é amarga. É boa, mas é amarga. Bem amarga. Principalmente a espuma. Então toma a espuma. E aí, galera? Bom, eu perdi 3 takes que eu fiz, cara. Gravou, mas não saiu o áudio, cara. Não sei se eu não encaixei o adaptador no microfone direito. Não sei o que aconteceu, mas acabei perdendo 3 takes. E... Não sei o que aconteceu. Então o vídeo vai ficar bem curtinho, não vai ter muita coisa. Mas espero que vocês gostem. Tô meio repetitivo nas palavras aqui ainda, mas a gente vai aí aprendendo pouco a pouco, beleza? Aí eu vou mostrar pra vocês o gimbal também que eu comprei só por cima. Depois eu vou fazer um unboxing pra vocês, mostrar e falar o porquê que eu comprei ele, beleza? Então é isso aí, fica a continuação do vídeo. E aí galera, que nem eu tinha comentado, né? Eu comprei um gimbal pra poder dar estabilização às imagens quando estiver andando, quando estiver conhecendo os lugares, né? Fica mais fácil de poder carregar, pra não ficar tremida a imagem, né? Bom, o modelo que eu comprei é esse daqui, ó. Ela é da Feiyutech, tá? O modelo dele é G5. É um gimbal. Eu pesquisei bastante, foi o que mais me agradou, tanto no valor como que ele é feito, durabilidade de bateria, essas coisas. Vou estar fazendo um unboxing pra vocês mais pra frente. Eu acho que o próximo vídeo vai ser um unboxing já. Vou estar explicando o porquê, o valor,
Essas coisas, o porquê, né? E desculpa, né? Como eu falei no vídeo anterior, perdi um steak lá da festa junina. Perdi o áudio, né? Na verdade, o áudio não gravou. A imagem ficou boa, só que o áudio não apareceu. Não saiu na filmagem, né? Então vai ser um vídeo curtinho aí. Espero que vocês gostem. Compartilha se puder. Deixa o seu like e compartilha. E se inscreve no canal. Se você se inscrever, deixa seu like, que aí o YouTube vai estar notificando pra você quando eu estiver postando o vídeo. Beleza? Então, próximo vídeo vai ser sobre gimbal. Falou, galera. Até mais. Rui!